Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Marcos, seja muito bem-vindo de volta a esse canal. E hoje, eu, meu pai e minha mãe estamos indo lá no sítio tio Marcos para plantar milho. Agora, né, no mês de fevereiro, no finalzinho, para quando ser nas festas juninas, no mês de junho, a gente já ter milho para vender e para o nosso consumo também. E vou mostrar todo o nosso percurso, até lá. Aqui está o nosso quintal produtivo, que as obras pararam um pouco por falta de material, mas logo logo vai retornar e a gente vai atualizar vocês. Tá aí a Dona Maria. E aí, mãe? Manda aí um salve para os nossos inscritos. Olá, pessoal! De volta aí ao vídeo do tio Marcos. Ao nosso canal, né? Isso. Minha mãe hoje toda de azul. Se vocês prestarem atenção, tem muito azul no nosso canal aqui, né? É, meus amigos. Vamos plantar um milho. Plantar um milho e fazer umas outras coisinhas por lá. Eu sei que vocês estão com saudade do sítio tio Marcos e hoje eu vou lá para gravar esse conteúdo para vocês. Aí, meus amigos, meu pai tá com um carrinho cheio de coisa. Laranja, tem esse pé de biribiri que a gente vai plantar. Tem jaca, tem aipim também, as mandivas aqui. Minha bota, minha mãe vai de chinelo e lá ela... E aqui é a jaquinha, ó. Ó, jaca mole. E... rapaz, aí sim, viu? O lanche da tarde já tá garantido. E o dia aqui tá incrível, muito lindo. Vamos lá no sítio do Marcos. É, vamos que vamos. Hoje a gente vai fazer esse trajeto a pé. Quando vai eu e meu pai ou eu e minha mãe, a gente vai de moto. Mas como é rapidinho, é uns 10 minutinhos até lá. E andar faz bem a... Isso aqui, essa área verde, é tudo do sítio do meu pai ainda. Aqui, um tempo atrás, tiraram uns cascalhos aqui para a estrada. A gente acabou doando para a prefeitura. E aí, por isso está assim, ó. O dia tá muito bonito hoje. A estrada tá boa, tudo sequinho. Aqui tá a casa do vizinho. E aí, André? Vamos ali. Aqui a nossa amiga tá fazendo um viveiro de cacau. Cacau, guaraná. A vizinha também não para. E aí, mãe, é bom, né, fazer a caminhadinha até o sítio, né? É bom demais. Aqui é resenha o dia inteiro. Você já não gosta, hein, da resenha? Eu já não gosto da resenha. Você é resenhista, viu, menino? Ó, meu pai tá fazendo aí um lanche, né? Empurrando o carrinho e comendo, aí sim. Olha, meus amigos, aqui é os pezão de guaraná. Vou ver se eu encontro aqui um cacho. Eu vou mostrar para vocês que esse pé tem. Olha isso aqui, meus amigos. Vocês que gostam de refrigerante, olha isso. Refrigerante de guaraná. Sai daqui, hein? Ó, que lindo. Queria ver um cacho aberto. Nossa. Infelizmente não vai ter um aberto aqui para mostrar para vocês. Olha isso, coisa mais linda. Esse aqui é o sítio da nossa amiga. É bem parecido com o sítio tio Marcos.
Agora deixa eu correr que pai e manhã tá bem longe já. Olha só onde eles vão. Araçá. Araçá, né? Olha o pé. Parece goiaba, né? É, goiabinha do mato. Aqui, ó. Você gosta de uma coisa azedo, né? Demais. Vamos que vamos. Meus amigos, estamos chegando já. Falta bem pouquinho para chegar no sítio Tio Marcos, na verdade no rio. Aí quando eu chegar ali eu volto com vocês no riozinho. É, quando eu chegar no sítio de um colega ali, no meu vizinho, eu vou mostrar o outro lado lá do nosso sítio. Olha, meus amigos, essa aqui é a palmeira de piaçava. É a que faz vassoura, pólvora. Mas é mais comum a gente ver vassoura de piaçava. O fruto dela faz artesanato, os cocos, né? É isso aí, pé de piaçava. E aqui estamos chegando no sítio do meu vizinho. É o sítio dele. Só o que divide aqui é o rio, né? O riozinho que eu sempre gravo. E aqui tá a casa do vizinho. Opa! Oi. Beleza? O meu sítio tá lá do outro lado. Aqui é pertinho, só que a gente dá uma volta. E aqui ainda é a estrada mais perto, porque de moto tenho que ir por lá e dar toda a volta. Meu sítio tá lá do outro lado. Vou tentar dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Aqui, ó, essa parte aqui limpa, ó. Tudo ali é o sítio Tio Marcos. Estamos descendo aqui na trilhazinha antes de chegar no rio do nosso sítio. O que mais tem é verde, né? Muita mata. E azul! Ai, ai. Só a minha mãe que tá diferenciando aqui, porque o resto é tudo verde, ó. Desculpa aí por estar balançando muito a câmera. É que nas estradinhas aqui até um escorrego é bem fácil de acontecer. Eu passo de moto aqui também, meus amigos. Só que quando tá chovendo, a moto fica patinando sem sair do lugar. Olha isso. Eu já tive hoje aqui mais cedo de moto. Estamos chegando aqui num riozinho. Já dá para ouvir o barulho. Esses últimos dias choveu bastante, trovejou, esse rio praticamente transbordou. A água ficou barrenta, mas agora ele baixou um pouquinho o nível. Mesmo assim, tá muito bonito. Olha isso.
Aqui, gente, pra quem não conhece, aqui é o caranguejinho de água doce, ó. Caranguejo de água Só doce. Ele, né? já. Ele estava comendo a jaquinha que caiu aqui, ó. Tava comendo a jaca ali, né? Não, é, ele tava aqui. Solta ele de volta, pá. Nós vamos soltar aqui de novo, dele, não, ó. Ó, como é que ele anda dentro d'água, ó. E foi! Estão comendo uma jaquinha aí, né? É. Jaca mole. Aí faz o palitinho pra não sujar a mão de visgo. Tá docinha. Bom demais. Rapaz, no sítio a gente não para quieto, não. Tanto trabalha e come, viu? E finalmente chegamos no sítio Tio Marcos. O ambiente aqui tá bem diferente agora. E aí, vai plantar o pezinho de biribiri aonde? Perto de casa, né? Meus amigos, e a mandioca já tá nascendo. Olha isso, o pezinho. Isso aqui daqui a um mês tá. Já tá bem grande. Olha isso aqui. Quem planta, colhe, né? Vou começar a plantar o milho. Eu vou lá em casa buscar a outra enxada pra plantar. E o adubo. Aqui meu pai começou a fazer as covas para plantarmos o milho. É praticamente no intervalo de cada pé de mandioca, né? É. A cova não é muito grande. Aqui já está ideal. Pegar ali um pouco de adubo que estava em casa e vou usar aqui já para os milhos. Coloca no balde. Você levou então para lá? É, eu levei para lá com as laranjas. Aconteceu um acidente ali. Ai, vem aqui que eu vou mostrar como que se faz. É isso aí, é ao vivo, né? Eu, do jeito que eu gravo, já posto. Vou cortar só algumas coisinhas. Mas a princípio, meus amigos, é assim, ó. A gente coloca um pouco de adubo aqui. Chega mais próximo, mãe, por favor. A gente coloca um pouco de adubo, coloca uma camada de terra, daí coloca sementes, uns 2 a 3 grãos. 3. 3, né? E joga 3 grãos. Joga mais um que tem um ali que tá meio feinho. E aí, fechou. Só esperar agora.
aí, mãe? É, tô. Colocando aí. Colocando aqui as botas. Ah, vamos mostrar ali o pé de jambo, como que tá, né? Tá com um lançamento novo agora. É... O chão tá florido. Ah, pra plantar o pé de biribiri, né? Pra quem não sabe o que é biribiri, eu vou deixar a foto aqui do pé pra vocês verem. Aqui para poder encher com a terra melhor. Ah, o pé de coentro. Vamos plantar aqui o nosso pé de biribiri. É o mesmo princípio do pé de cacau quando a gente planta, né? Uhum. É o mesmo segredo aqui. Pronto, meus amigos. Árvore plantada. Essa fogueira para não ressaltar o solo. Aí meu pai tá puxando aqui esses matos aqui no pezinho dele para não sentir agora o sol, né? Que esses dias tá fazendo um solzinho bom aqui. Olha o nosso cacho de banana. Abriu há poucos dias. Olha isso. Esse vai ser grande, viu? Vamos no pé de jambo ver como é que tá aqui. Já vi que o chão aqui tá florido, viu? Olha isso. Aham. O painho falou dias atrás que ele não tava morrendo. Era o que eu temia, né? Só que ele tava trocando as folhas. Caiu bastante folha. E agora veio com essa safra que vai ser uma baita de uma safra, viu? Olha isso. Tá lindo. Que mãe? Olha isso. Muito lindo. Que lindo, gente. Coisa linda, né, mãe? Lindo demais. Aqui, ó. Já são os frutos pequenos. Isso aqui já são os frutos. Daqui a uns 15 dias, 20 dias, já tá vermelhinho. Ginipapo, né? Ginipapo, ó. Achei dois ali. Esse suco é um suco delicioso. Aqui o bichinho já... É, mas aí foi a formiga, né? Foi a formiga. E ó, o pé ali, ó, pessoal. Que lindo. Tá carregado, né? Ele cresce muito, né? Mas o suco disso aqui é uma delícia. E doce também.
E é bom pra saúde. É bom pra anemia. O médico até me recomendou pra eu tomar o suco pra anemia. E aí, pai, tem jaca aí, é? Eu vou deixar vocês agora de água na boca, viu? Quem gosta de jaca. Aqui mesmo, olha tô, isso. Se nós tá assim, mas chegar aqui no sítio do Max tem... Tem muita fartura, né? Pra gente merendar, não tem... Aqui ninguém passa fome, não. E eu vou comer esse pedaço, ó. Vou limpar ele. Às vezes acaba aqui no sítio, né? A barriga não suporta dessa coisa boa. Agora eu vou dar uma pausa, vou comer jaca também, né? E aí, mãe? Tá uma delícia. Tá docinha. Ei. Pena que os amigos não podem provar dessa jaquinha. Mas a gente vai comer por eles. É, meus amigos, depois de um lanche, aí a jaca tava muito boa. Minha mãe ainda tá comendo aqui, né, mãe? E aí a gente vai procurar mais alguma coisinha pra fazer. Na verdade, a gente vai terminar ali de plantar os milhos, porque o sol estava muito quente e a gente veio fazer outra coisa aqui na sombra e agora dá para a gente retornar lá. Tá ventando bastante aqui, mas tá muito bom. Peço desculpa para vocês aí, barulho do vento. Essa fibra não tá arrancada, eu vou plantar ela. Plantar ela, né? Aí, meus amigos, a gente vai deixar os pés de banana tudo assim, ó. Limpinho, sem palha seca, sem nada. Vai ficar muito bonito. Vai até embelezar mais o sítio. Aproveitar, né, enquanto tem. Olha isso. Em breve vai terminar a safra. Então pegou uma banda de jaca pra comer, né? Eu já comei. A comida bagunça aqui. Isso aí só é ruim quando vai passar a roçadeira, né? Tipo, se deixar essa bagunça aí, quando vai passar a roçadeira, é complicado. Pé de cacau morreu. Aqui já sabe que não vai incomodar muito. É, aí tá tranquilo. Essas mais altas só com podão, né? É. Mas é outra... Olha, dá uma outra cara para o pé de banana. Eu consigo toda. Também esse facão parece uma navalha. Não tá tão molado, não, que tá bem outro trabalho. Ah, imagina se tivesse, hein? Olha só, meus amigos, como fica o pé de banana bem bonito. Olha isso.
Pronto, pai. Quando a gente vir podar, a gente traz uma escadinha, traz um podão. Esse aí não é banana prata, né? Não, esse daqui é de cacho d'água. É banana caturra. Aqui é banana d'água. Bora a batalha novamente. Fala, dona Maria. E aí, tio Marcos? E aí? Depois daquele lanche maravilhoso. Comeu a banda de jaca já? Comi. Agora vamos lá. É, depois de um lanche, agora terminar a nossa batalha lá, né? Plantar o nosso milho pra gente assar no fogão a lenha, fazer a canjica. Agora é pra isso, meu. Vamos estar de novo. Teve uma inscrita que falou: nossa, o seu sítio só tem pimenta. E realmente, olha só. Isso aqui é benção, gente. Olha o outro pezinho aqui. Mais um detalhe: essa daqui não arde, não, viu, cacau? Essa aí pode comer, essa, né? Aqui que pode colocar em qualquer comida que não arde. Essa aí é uma prévia. Tipo, você começa a comer essa sem. Agora essa daqui sem ardor, né? É, agora essa daqui, ó. E aí depois, essa aqui que arde. Essa aqui arde. Não vai por essa beleza dela não, que você se engana, viu? É bonitinho assim, mas arde. Nossa casinha. É, meus amigos. Logo, logo tem vídeo dela, viu? Meu pai vai fazer um enxerto aqui, meus amigos. Vou aproveitar, já vou mostrar pra vocês aqui. Ele vai clonar esse pé de cacau comum. Aí ele trouxe uma arte. Isso aqui, ó, a gente chama de arte. Esse é de um pé produtivo, é mais resistente a pragas. O cacau dele tem a casca bem fininha, as amêndoas bem grande. Ou seja, isso significa que o peso é maior, o cacau é mais saudável e produtivo. E aqui ele começa fazendo um corte. Aqui é porque esse broto já estava muito grosso. Aí ele começa fazendo um corte aqui na arte. E um detalhe, o corte aqui tem que ser muito preciso. É tipo um chanfrado que fala, né? É. O canivete tem que estar bem afiado. Aí ele faz um pequeno corte aqui atrás. Pera aí, pai. Deixa eu mostrar num ângulo. Aqui. Tá melhor pra mostrar. Olha só, meus amigos. Daí, pai, agora tem que amarrar bem forte, né? Bem apertado. É, ele entrou com pressão, hein? Isso. A gente usa esse barbante aqui. Esse cacau aqui é roxo, mas não é clonado. Porque geralmente os pés clonados que a gente tem lá é tudo roxo. Até no último vídeo que eu postei mostra. Um pé bem carregado. Aí agora é só apertar bastante. Quantos dias, pai, para saber se ele pegou? Aqui mais ou menos uns 18 dias. Pela saca aí, com, se ela tiver de pegar com 15 dias, pode olhar que ele tá brotando. Aí, um plástico transparente, aí dá para ver se ele tá brotando, é né? Isso, é. Aí o plástico ele ajuda a suar, aí ajuda a germinar. Ah, entendi. E é isso aí, meus amigos. Não tem segredo, ó, a amarração é essa. Agora vem desse jeito. Agora ele pega outro pedacinho desse. Vem com essa saca aqui. Vem com esse saquinho. Ó. Saquinho de 1 quilo, né? É. Que vende em bomboniere, loja aí, de aqui dá pra ver, ó. Se ele tiver brotando, ó.
Então é por isso que ele é transparente, né? É para poder ver se tá. E essa saquinha também, ela protege da chuva, né? Não pode entrar água, senão apodrece. O suor dela, com o calor, que vai ajudar a germinar. É. E um segredo também é escolher uma boa arte. A arte tem que ser assim, ó, já com a almofada floral. É isso, eu acho que é isso que fala. Então, aqui ela já pode ver que ela já tem um sinalzinho para brotar. Aqui tem outro, do outro lado tem outro. Isso aqui vai ser os futuros galhos. E é isso aí. É, quando ela estiver nascendo ou já tiver brotado, eu faço um outro vídeo para mostrar para vocês, meus amigos. Aqui eu vou fazer diferente. Esse aí não vai cortar não, né? Aqui, meus amigos, eu vou fazer diferente. Ele não vai cortar aqui como o outro, ele não vai serrar essa parte. Não tem segredo, o corte é esse aí. Então a raspagem do lado de trás da haste, ele faz um rasgo, coloca. É importante também saber qual haste colocar para cada espessura do broto, né? É. Não pode ser uma haste muito grossa, ou seja, mais grossa. Como é que não pega uma haste? Olha só, meus amigos, como fica. Aqui agora a maneira de enrolar é diferente. Aqui meu pai tá falando que aqui não tem como, aqui tem grande chance, é 99,99% de chance de pegar. Você vê que a enrolação desse daqui já é diferente, ó. Uhum. E ele não tá usando o barbante, na verdade. Quando chegar bem aqui em cima, você pressiona, aperta ele, que é pra poder ele, ó, ficar bem firme, né? É. Ó. E aí não precisa colocar aquele saco, né? Não. Essa fita aí já tá protegendo da chuva e também ajudando na germinação. Você terminar aqui, você pega aqui, ó. Uhum. Ó. Não tem como não ver que tá na. Isso. Se tiver germinando. É isso aí. Esse foi um pequeno detalhe. Quis mostrar aí como que a gente faz aqui para clonar os nossos pés de cacau. Esse pé aqui é um pé comum. Ele cresce muito e você vê que ele não tem frutos. Ele é mais vulnerável de pegar uma doença, uma vassoura de bruxa. E esse que a gente clonou ali, ele é mais resistente e produtivo, que é isso que a gente quer, né? Produção. É, meus amigos, vamos ali finalizar o plantio do milho. Mas é isso, não tem segredo. É a cova, um pouquinho de adubo, uma camadinha de terra e depois colocar as sementes e cobrir novamente. Né, mãe? É, esperar a germinação. Isso. É o quê? Uns 15 dias ou mais? 8 dias já tá germinando. 8 dias já germina, se a chuva cooperar, né? E é isso aí. E torcer, porque tem um pássaro, né, que come as sementes. Deixar algum grãozinho em cima da terra. Se não cobrir muito, o pássaro vem e arranca e come, né? As galinhas. Mas é isso. Essa área aqui que a gente está plantando. As covas já estão todas com adubo. Aqui. Esse adubo aqui é próprio para cereais. Ele não é o mesmo que aduba a mandioca. Esse aqui é para milho, amendoim. Olha isso.
Eu vou mostrar para vocês como que a gente planta, né? Aqui na prática. Esse milho aqui. Esse milho, ele é o normal do mercado lá. Não tem... Ah, eu quero milho para plantar, é isso? Não. Ou é o mesmo que dá as galinhas? Tem esse aqui e tem já outro próprio para plantio. Mas eu uso plantar desse aqui mesmo. Ah, e aí dá certo. Sempre dá deu certo. Certo, né? Sempre deu certo. O outro, ele vem com a cor rosada. É um eles colocam um produto, que eles, né? Que eles põem para conservar. Ah, mas a gente sempre plantou desse. E na verdade, é só para cobrar um pouquinho mais caro. Tá, então vamos mostrar aqui. Nessa cova aqui. Ó, uma camada de terra. 3 ou 4 grãos. E aí cobre. A próxima. E assim a gente vai repetir. Vou colocar 4, porque tem alguns que estão meio... Ah, tá. Meio... Porque se não nascer um ou dois, aí os outros já nascem. Isso. Por prevenção mesmo. Aham. E aí, meus amigos, a gente vai repetir por todas as covas que a gente já fez e já adubou. Mais um lanche aqui, dessa vez um abacate. Será que é bom? Ah, achei que foi achado no chão, foi colhido, foi. Olha isso. Parecendo aquele de lá de casa. Olha que coisa linda. Parece ser bom. Assim aí, seu Márcio. Olha a refeição das 3 horas. O lanche das 3. E a gente come aqui nesse sítio, viu? Ah, esse sítio aqui nem precisa fazer hora de almoço, porque é o tempo todo comendo. Coisa boa. É que aqui a gente não tem como ver as frutas e comer. Bom demais. Ó, menino, quando ele solta da casca. Uhum. O Maciel comendo abacate. Comendo. Que delícia aqui. No sítio do Timar. Meu pai me chamando de tio. É estranho, né? É, meus amigos. Olha só o que a gente descobriu aqui. Meu pai começou a cortar aqui. E essa aqui é a nossa represa, né, desativada. Mas meu pai limpou um pedacinho aqui só. Olha que massa. Olha que água. E tem uma pedra ali dentro. Muito bom. Aqui já dá para tirar água para molhar as hortas, né? É. Olha isso. E aqui, meus amigos, quanto mais a gente limpar para lá, vai aparecer água. Isso aqui tudo era uma represa, mano. Isso aqui tudo era uma represa. Era daquilo lá. Uhum. Tocou um pau, ó. Isso aqui eu me lembro. Que interessante, viu? Pra quebrar aí, mas... E a água é boa aqui. Eu quero pegar a traíra aqui. Traíra? Dá para pegar a traíra, né? É. É. Que massa. Aí esse rio forte, Maria, ela vem pra aqui. Agora só que lá também tinha, né? Uhum. Olha o país, isso aqui tudo é água. É. Outra hora eu vou pegar uma berenga, porque esse facão de capulê aqui dentro tá curto. Nunca mais acha, né? Não. Limpar isso aí um pouquinho. Que tudo é água, ó.
pega a berenga limpa assim, ó. E concluímos a etapa de hoje, né? De plantio. É, por hoje deu. É, meus amigos, e é nessa visão aqui desse rio que a gente finaliza por hoje. Muito obrigado pela atenção de vocês, pela companhia. Se você chegou até aqui é porque você gosta desse conteúdo e eu te peço, se você não for inscrito ainda, se inscreve, deixa seu gostei e me segue lá no Instagram, que é Tio Marcos, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo e fui! Fomos!